Olá amigos, eu sou o Márcio Guerra, bem-vindos a mais um vídeo aqui desta bagaceira de canal. Tudo bem com vocês? Tá tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem. Chuva de likes nesse vídeo. Atendendo a zilhões de pedidos que vocês me fazem nos comentários, no vídeo de hoje. Márcio, reage a Little Mix. Tô reagindo! Muitos ups. Afinal de contas, o que é que vocês me pedem? Chorando, que eu não faço sorrindo. Tem gente desesperada aqui, pelo amor de Deus, cadê o react de Little Mix? Que eu já paro. Eu vou parar. Porque é o seguinte, fazer isso aqui que elas estão fazendo parece bobagem, mas se uma voz ficar um pouquinho abaixo da afinação, se não tiver um ouvido musical muito cravado pra ouvir a outra pessoa e fazer junto, basta sair um pouquinho que parece que tá tudo desafinado. Vocês sentiram? Sentiram? Vocês sentiram a abertura? Peraí que tem que fazer com vibrato. Junto, agora. Vibrato pra caramba. Ih, a primeira nota ficou seca, viu? Daquela colada na laringe. Cara, a voz desse tamaninho ali de volume, né? Controle, cara. Quanto menos volume você coloca nessa intenção aqui, mais difícil é manter. Percebam quando a voz muda aqui, ó. Quando a mudança de registro. Aqui e aqui é diferente, ó. Olha o controle, tamanho do controle. Vocês podem reparar também, tem muito queixo. Elas usam muito queixo. Muita articulação de queixo. Dinâmica de novo, dinâmica e a métrica, cada uma fazendo a sílaba junto com a outra, se ouvindo, se olhando. Reparem como elas ficam se olhando. Olha lá, tá olhando pra outra e a outra tá olhando pra cá, pra fazer certinho. Até essas notas ascendentes e descendentes que elas fazem, nesse conjunto, essa melodia ascendente ou descendente que elas fazem, elas se olham pra fazer tudo certinho. Cara, elas têm uma noção de dinâmica absurda. Aqui ela fez no pescoço. Viu que ela usou um pouco do pescoço ali pra fazer o vibrato. Cara, elas estão no limite. Elas estão cantando no limite da voz vibrante e do sussurro. Ali no limite. Qualquer falha, a nota pode não sair, ficar. Sai só o som do ar. Eu ia falar da abertura aqui, eu ia falar desse V aqui que ela faz, né? Essa apontada aqui, né? Que ela abre tudo aqui e aí vem um agudo. Uma nota bem longa, aberta, a vogal bem aberta. Cheio. Não dá pra botar os trechos todos, porque eu vou ter com certeza problema, então vou cortando assim. Desculpe a nossa falha, estamos trabalhando para melhor atendê-los, apesar de não ter nada que eu possa fazer. Aproveitando aqui pra queimar logo o filme. Universal Music. Ah, reclama com a Universal Music. É muito legal dar um valor às vozes quando tem um arranjo e o arranjo para ficar só a voz. What if I'm down? What if I'm down? What if I'm someone you won't talk about?
Cara, dinâmica pra caramba. Cara, mudou o andamento. Elas são cravadas, cara. O tempo todo se olhando, concentradas na música, concentradas na letra, na melodia, na dinâmica, na colocação de cada nota. Respirou? Aqui uma canta e as outras estão fazendo harmonia vocal, notas bem longas. Eu vou pro final, porque aqui elas ficam viajando ali um tempão, não tem necessidade. Até porque depois vocês têm que assistir, quem não assistiu ainda, assistir no canal delas, né? Ou no programa, que é qual? É o BBC Radio 1 Vivo. A mãozinha aprendeu com quem? Com Mariah Carey? A harmonia ficou meio... não a da voz, a harmonia do piano ficou esquisita esse final. Como se ele fosse pra um outro caminho, né, o pianista. Ele fosse pra um outro caminho, mas aí a música acabou. Bom pra caramba, essas meninas são muito boas. Vou me desinscrever pra você ver como é que é, ó. Me desinscrevi, aí fica vermelho. Se você tiver vermelho nesse canal aqui, é porque você tá desinscrito. Ou você ainda não se inscreveu, não sei por quê. Aí você vai apertar ali, se inscrever aqui nesse canal e clicar no sininho pra receber as notificações. Depois vai lá assistir o canal da Little Mix também, que é muito bom, os videoclipes são muito bons. E deixe sempre aquele like para fortalecer a nossa corrente, divulgue nas suas redes sociais e espalhe a nossa semente. Esse like ajuda pra caramba na divulgação do vídeo. Compartilhe. Pode ter certeza que se você der o like nesse vídeo, seu dedo não vai cair. Eu sou Márcio Guerra, vou ficando por aqui. Até a próxima. Forte abraço. Fui. Eu tive uma ideia aqui agora, sem querer. Vou tocar uma música e vou fazer uma melodia. E aí vocês coloquem aí nos comentários se vocês sabem que música é essa que eu tô cantando. Não vou cantar a letra, só vou cantar a melodia.